Esse de hoje para vocês poder estar tá passando um acessório naquele seu conjunto sem estar tá desfazendo do colete e sem estar tá desfazendo do suit logo, aonde a gente faz o fundo do conjunto com esse método e se vir com blusas cortadas, vocês vai conseguir passar qualquer acessório. E o mais legal é que vocês não vai estar tá precisando de masca-crampos para fazer isso, somente com o modo diretor, buscando por blusas cortadas aqui no feminino, para vocês poder estar tá fazendo esse procedimento que eu vou estar tá mostrando nesse vídeo. Então, vocês vai estar tá escolhendo qualquer conjunto que vocês tenham já com luva, um conjunto já quase pronto, com aquele método que eu subi começando do zero para estar tá criando, começando do suit logo para estar tá montando, e assim que vocês fazer um conjunto base assim já com luva, vamos estar tá colocando em cima do Franklin, caso já tem um evento na sessão e vamos pro modo história. Agora, se não tem um evento, vocês vai até o desafio contra o relógio. No meu caso tinha, então vim pro modo história, vou estar entrando aqui no modo diretor, como adicionamos nessa ordem, vai começar a multiplicar também. Vai ficar 27 minutos desse jeito aqui duplicando. Vocês amarram o controle que eu vou estar mostrando aqui no feminino o tipo de blusa que vai funcionar para vocês também. Se vocês cair com uma blusinha cortada assim que vocês congelou o fundo e com uma peça bonita, vocês podem estar tá levando. Então aqui meu personagem passou pro outro lado, deu os 27 minutos, vou estar tá excluindo a gaivota, vou estar tá vindo em atores assim que eu passar, vou estar tá vindo em fã do calçadão, quadradinho de uma vez, vou estar tá vindo nos coletores favorito, que em 12 minutinhos vai estar tá congelando cada parte. Começou congelando a calça e depois mais 12 minutinhos vocês vai estar tá congelando, parte por parte. Até tá congelando as luvas, o colete, a calça e o sapatinho e o suit logo e o crachás. Uma vez que vocês congelou, vocês agora vai estar tá buscando pela máscara do pinguim. E assim que achou a máscara do pinguim, vai fazer uma cópia em cima de marumbeira de praia. Uma vez que vocês fazer, agora excluindo o GTA Online, somente ficando essa marumbeira, vai congelar 12 minutos completo, apenas apertando o quadradinho duas vezes em cima do fã do calçadão, coloca em cima dos coletores favorito, até tá congelando. E assim que congelar, vocês agora vai estar tá buscando pelo fundo que eu vou estar tá mostrando. Se vir alguma blusa cortada, vai funcionar 100% para vocês. Então, aqui foi o momento que eu já adicionei tudo nos favoritos. Eu falo essas blusas assim que fica na parte do pescoço, apenas aquelas cortadinhas, que no caso são desse tipo aqui que eu encontrei aqui. Algumas podem funcionar também. E principalmente essa aqui, galera. Se vocês achar uma camufladinha ou blusas pela metade assim, conforme a minha da forma que está, vai funcionar para vocês poder estar tá passando qualquer acessório. Pode ser dessa cor camuflada, rosa. Pode ser a roxa, pode ser a verde e pode ser a laranja. E pode ser as outras também, que seja cortada assim, dessa forma retangular. Achou desse jeito? Vamos estar tá levando esse conjunto para online com aquele fundo que vocês achou que veio com uma blusinha assim. E vocês trazendo assim para o modo online, vai acontecer algo muito legal também. Vamos estar tá vindo aqui na loja, vamos estar tá salvando desse jeito aqui. E vamos estar tá comprando a máscara de quarentena. Essa máscara de formigator. Somente com blusas cortadas assim que vai funcionar. E o mais legal é que assim que vocês passar o acessório, vai permanecer o suit logo, vai permanecer tudo completo, sem desfazer de nada. Correu na frente do telescópio. Vamos estar selecionando o conjunto onde salvamos. Vai estar bugando assim. Vamos estar salvando aqui na loja de máscara. E depois disso, é só você estar entrando dentro do serviço titânico. E lá dentro, assim que removermos essa máscara, depois podemos estar tá entrando com qualquer acessório para poder estar tá bugando também. Iniciamos sozinho. Daqui vocês vêm para a loja de arma. Vamos estar tá removendo essa máscara. Vocês removendo vai estar tá salvando assim no último lote. Observe que sumiu aquela blusinha. E acontecendo isso, qualquer acessório que vocês entrar agora vai estar tá passando. Somente com essas blusinhas que funciona. Muito bom, sem crampo, sem precisar fazer preparação de slot mágico. Muito legal. Esse daí vocês não precisa fazer usando crampo, apenas agora escolhendo o acessório que vocês queira, tanto cinturão de paramédico, esse de fliperama, tanto aqueles cinturões coloridos também de traje de corrida, missão competitiva, um caminhão de problema. Um salve aqui pro Leandro, um salve pro LC Souza. Aqui apenas passa uma seta pro último conjunto e pronto. Observa que ficou colete, ficou suit logo, ficou tudo completo. Não desfez do colete e não desfez de nada. Então, é essa dica para vocês poder estar tá fazendo, muito insano.
levando aquele seu conjunto e buscando por fundos que venha com brusas cortadas para poder fazer isso. Salvou o conjunto, assim que vocês colocou escuta LCD para fracassar a missão. Vocês agora já podem estar pegando outro tipo de cinto também. Vou estar fazendo dois modelos de exemplo. Dessa vez vou estar pegando esses trajes de corrida, esses cinturões coloridos. Mas vocês podem estar passando cinturão de paramédico, podem estar passando code policial também. Aqui passa uma seta para o último conjunto, já vai ficar assim também. Muito legal e muitas coisas legais para mim subir aqui para vocês no canal. Eu espero que vocês tenham gostado. E depois, apenas vocês colocam aquele capacete naquele seu conjunto almejado que vocês conseguiram fazer um fundo bem bonito e vindo com aquelas blusas cortadas para poder estar passando com essa acessória também. E serve também para o masculino. No masculino, vocês buscam por gola fechada. Aquelas golinhas fechadas vai funcionar 100%. Eu espero que vocês tenham gostado. Mais essa dica insana aqui no canal: como tá passando acessório sem precisar fazer preparação de slot mágico. Um forte abraço do Maninoc, fica na paz todos e até meu próximo vídeo que sai no canal No Capricho. Fui!